pelo Facebook. Não esqueça de dar seu joinha, seu like. Hoje vou ter uma classe nova, né? Classe nova não, na verdade são a masmorra nova, classe. É que tem esses novos personagens, né? Então eu vou tentar jogando aqui com os quatro, vou tentar jogar com primeiro aqui com essa rastreadora. É quase uma ladina, tá? É quase uma ladina. Vamos ver como vou me dar aqui com essa... Com esse deckzinho que ele monta. Ele tem uma arma, essa arma de Tess. Ontem eu joguei já. Já tentei três vezes aqui. E masmorra, assim, enquanto você não conhecer bem os seus. Boss, né? Você acaba apanhando, viu? Eu tô aqui nesse. Até do 1 até o 4, assim, que você não vai ter muita dor de cabeça, mas. Até o 4 vai ser de boa. Eu tô queimado, hein? Bom, vou deixar aqui, ó. Depois quem quiser, quem tiver acessando, na verdade, né? Aqui é o meu canal do YouTube, aqui é o meu canal do Facebook. Sempre que invocar. É, aqui vou ter que tomar um de dano, na verdade. Bom, que ele solta essa magia aqui dele, ó. Custa zero, tá vendo? E aí ele comprou uma magia. Sim, né? Oh shit. Nossa. Peraí, isso aqui complica pra mim, viu? Deixa eu ver se eu tenho como. Vou ter que pegar um turno 1, não tem como. Puta, vou ter que tomar. Isso é que é armadura! Ó, pegando seu fogo do bicho level 1. Tá, agora eu já começo pronto a combar aqui. 8, pega esse bicho aqui, tá? Ó. Caraca, 3-6. Pera aí que eu não posso deixar esse bicho vivo aqui. Tiro e quebra. Mas dá pra. Vai ser moleza. O que tem aqui? Dois ratos. Não, sacripanta! Eu não tenho como ele tirar 6 num turno. Olha, 4. Acabou as cartas? Não, ah, é? Tem que usar todas as cartas pra matar esse filho. Acabou. King Kang aqui. Eu tenho que ver qual deck eu vou montar pra passar. O último personagem, ele tem uma arma desgraçada. Que você fica meio. Ai. Eu preciso dobrar a vida. No início da sua partida eu compro duas cartas. Bom, é essencial dobrar a vida aqui no jogo. Agora vamos ver o que eu vou fazer. Não. Deixa eu ver o que eu tenho aqui que eu poderia. Mas aqui não vai ser muito útil por enquanto. Eu estou pensando qual o deck eu vou montar aqui. A muda. A muda até que. Pelo menos com essa vida assim, o dobro de vida, eu já garanto aí até chegar aos 5, 6 mais ou menos. E agora vai depender um pouco das cartas que eu vou conseguir montar meu deck, né? Enquanto eu tô com o deck meio bizarro aqui. A muda. O rastro nos trouxe até aqui. Tá. Uma opção boa também é reduzir o custo aqui. Já tiro, colocar e quebra. Pressão. Tem alguém ferido? Vale a pena.
Aqui eu tenho um de dano. Vou tentar. Eu vou pressão porque eu. Eu tava com 15 de vida só ele. Atividade. Sinto cheiro de sangue. Um de vida aí pra comprar carta. Deixe que a dor fale comigo. Ficaria com um, né? Um 3-3, né? É. Um 3-3. Oito de vidas, oito de vidas. Sua magia não salvará você. Ok. Isso é que é armadura. Vou abrir ele a bater aqui no meu provocar. Aí já no próximo turno já tem... ali. Vai sobrar por enquanto só o... Mas não conseguiu, cara. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Só pegar um dano aqui a mais, ele já era. Nossa senhora. Tá. 2, 3. Então. Olha isso. Corre, sacripanta! É. 28 a 2. Tá de boas. Tem alguém ferido? Tem alguém ferido? Não tenho muitos cards. Eu sei que não tenho muitos cards. Eu não tenho muitos cards. Dá pra brincar aqui, ó. Qual que é a última carta lá? É o meu... Eu sei, Vitor, esse card. É, muda, falou. É, muda, falou. Tá. Vamos agora pensar o que... Segredos. Eu não tenho segredo, não adianta nada. Ah, quando um lacaio tentar atacar o seu herói... Mas que muita vida, né? Nossa. Vou ter que partir pra esse daqui? Nossa senhora. É porque isso aqui não é vantagem. Vou ter que pegar. Bicho! Esse bichinho é chato, cara. É do Warlocks. Bem que eu tenho bastante Warlocks, cara. Bem que eu tenho bastante. Tess! Contra! Vida! Mas eu tenho que segurar a onda desse corno aí. O rastro nos trouxe até aqui. Isso aqui tem que vir, esse eco tem que virar pro turno 6. Nossa, você sai da minha mão. E voltou de novo. Olha lá, invoque 10 mudou. Ixi! Puta, 10 mudou aqui. Eu fiz aqui, ai, tá feito. Esqueci que ele usa essa bolsa. Esqueci, ai, não fiz isso, né? Joguei errado ali. Esqueci que quando eu puxo a magia, ah,
Nenhum deles tem 2 de vida, né? Não. Esse aqui é outro sapo. Vai ser moleza. Ai, ai, eu joguei errado com o comecinho ali. Eu tô tentando consertar aqui. Antes que seja tarde. Nossa. Esse cara tá com um monte de bichinho aqui. Isso vai me arrebentar. Tenha coragem. A mãe terra está pronta. Ele vai encher de Murloc lá. Ai, eu tô ferrado, gente. Pela honra. Os olhos da Mãe Terra estão sobre nós. Que droga. Eu vou perder? Não acredito que eu perder. Nossa senhora. Ai, que jumento, meu, que eu fui aquela hora, meu. Puta que pariu. Aí vai ter um monte de buff aqui, esse Murloc. Tiro e queda. Olha isso. Olha isso, José. Só pra me arrebentar aqui de vez. Ah, me ferrei tudo aqui. Nossa, eu desisti. Nossa, que, como eu fiz de burro, meu. Nossa, eu já comecei tudo torto já esse deck aqui. É, pegou o Murloc. Nossa senhora. Que lixo que eu joguei. Essa aqui merecia tomar uns croques, nossa senhora. Ai, vamos lá. Ah, eu. Aquela carta já veio tudo errado no comecinho. Nossa. Que maligno já veio zoada. Dobrei a vida, você viu, mas dobrei a vida não tô nada. Fiquei tudo sem começar a jogar direito isso aqui. 10 contra o Lobo Sardento. O Lobo Sarnento, seu maldito! O rastro nos trouxe até aqui. Porra, veio certinho lá, dobro de vida. Pá. Depois só desandou a coisa. Eu preciso, sabe o quê? De fazer com o deck do. Jade, que é o que. Sinto cheiro de sangue. E eu copiei errado aqui. A partir do momento que eu fiz aquela magia errada lá, aí já. A coisa já. Desandou feio aquela hora. O X marca o local.
Acabou, né? Eu tinha feito. Nossa, aquela. Aquela partida lá foi muito ruim dos Moloch. Eu acho que o do Moloch é um dos mais difíceis. De novo, dobrar a vida. Show. Jade, é isso que eu queria aqui, ó. Jade. Eu quero montar Jade aqui. Por me aborrecer. E eu preciso. Acho alguma coisa de mil e carta. Contra Griselda! Porque eu, com o dobro de vida eu consigo. Eu tenho tempo de fazer. O rastro nos trouxe até aqui. Tá, tudo. Não, tudo isso vai, colocar, vai virar bichinho, não. Né? Então. Tá. Essa bichinha aqui, o que eu colocar na carta aqui, ele vai virar. Eu vou ficar dando 2 de dano e atacando ela. Atacando 2 de dano e atacando ela. É que eu tenho essa. Aí tem uns bichinhos de 1, né? Ele vai transformar aqui, ó. Eu acho, né? É aleatório? É aleatório, ainda bem. Deu um beijinho em você mesmo, né, filha? Tá. Tá, aqui eu tô com sob controle. Opa! Eu tô sob controle. Depois que um lacaio aliado morrer, acione o feitiço de chamu. Filho, é só falar uma coisa pra você. Tá. Primeiro abate. Vai dar um beijinho aí, filho. Dá um beijinho em alguém aí, vai. Olha isso. Olha o beijinho dela. Nossa. 13, eu tenho que tirar. Sério? Você não atira 25, né, filho? Aí, agora sim. Agora ela sai dando porrada nela que ela vai. Acabou, né? Primeiro abate. É. Legalzinho o Jade, né? Jade dá pra. Ribbit? Rubbit? No. Tá. Ai, ai. Deixa eu ver quantas armas eu tenho aqui. Uma arma eu tenho. Cada vez que você lançar um feitiço nesse turno, adiciona uma carta caçador. Isso é interessante, entendeu? Vou fazer uma mexida aqui zoada. Adoro, ah não, de novo esses Moloch desgraçados, não acredito. Sapos, mas mais é muito azar pegar esse bicho duas vezes em seguida, né? Tess contra Wargarbol. Tá precisando de bicho lá com custo baixo. O rastro nos trouxe até aqui. Nenhum desses. Também não. Não vai valer a pena isso. Vai custom, por favor, vem mexer em custom só pra eu poder equilibrar aqui. Veio. Tiro e queda. Eu não posso fazer isso aqui, tá vendo? Puxar aqui, senão vai vir esse lixo aqui.
Só se eu não tiver opção, né? Aí, beleza. Sinto cheio de sangue. Me dá uma missão. Primeiro abate. Vou tentar. Não posso deixar ele pôr bicho aqui. 2-4 aí. Vou tentar. Missão aceita. Tem 4 Moloch. Vixe. Quem é? Cinco. Vai ser moleza. Não pode deixar ele pôr de bicho aqui nenhum. Mas eu não vou. Vou dar 7 de dano aqui. 7 de dano é 7 de dano, né? Eu acho que você dançou, viu, filho? 7, 10, 11, acabou. Você quer você. Eu não tenho nem como jogar isso aqui. Não. Só vou brincar um pouquinho. Ei, acabou a luz. Missão aceita. É, Murox, aqui você dançou. Eu fui rápido no gatilho. Tem uma carta ali boa e tem também. Ah, Echo. Causa 10 de dano ao lacaio. Conceda aos seus lacaios o último suspiro e invoque um Moloch aleatório. Olha. Ah, tá. E aí? O Echo é mais interessante, tá vendo? Me custa 3. Eu posso ter com a minha magia lá. Vamos pensar. Último suspiro e invocar depois todos os lacaios. Eu tenho último suspiro alguma coisa aqui? Não. Ainda não tenho, né? Isso me dá tempo de... É, vou pegar isso aqui. Porque assim, eu tenho que ter um lacaio... Pro último chefe... Que se provocar e me dê vida, né? Talvez esse aí de último suspiro eu consiga pegar algum bicho 2/2, olha lá. Só pra poder ir colocando Jade. Ó, já veio com... Peguei você. Eu sempre soube como pegar um rato. Isso aqui não é bom ver agora. Tem uma coisa pro final. Vou deixar a arma aqui só pra poder dar uma brincada. Olha. Tá vendo? Isso aqui eu tava pensando em brincar com ele, quer ver? Eu já posso ir jogando aqui, ó. Todos são ruins. Eu vou partir pro mais baixo aqui. Tem um turno 4. Não, eu vou. Aí, Jade. É bom que eu posso comprar o Jade, né, com isso aqui. Tá, deixa eu lembrar. Esse bicho aqui ele faz uma carta muito forte. Sempre que morrer, você dá mais. Aqui vai ter que ser. O X marcou o tal. Saco. Vou deixar ele comigo. Custo 3. Eu vou pôr isso aqui por enquanto.
Puta, peguei minha arma aqui, eu vou usar. Último suspiro como custo 6. Último suspiro, compre uma carta de combo do seu deck. Rapidez. Então você pode atacar o inimigo dele, né? E vai vir atacar esse aqui, certo? Tá, eu vou deixar ele. Bom, porque assim eu faço, eu obrigo ele a bater no. Três. Tira! Tira isso daqui! Tá, eu tenho aqui um de dano. Deixa eu ver o que eu faço aqui. 4-1. Tiro e queda. Peraí, o que aconteceu aqui? Uma fera. Por que o Neas? Tantos venenos maravilhosos. Devolva um lacaio aliado à sua mão, ele considera 2 a menos. É, poderia colocar isso aqui pra eliminar lá, né? Mas eu tiro um ali, ó. Só pra dar uma. Tiro e queda. É, não vou conseguir salvar os outros dois. Mas. Essa cobrinha. Dá até dó tirar essa cobrinha aqui, né? Aí eu. Ah, vou deixar ela bater 4 ali. Ele que se vira com esse bichinho aí. Desculpa. Como assim me atacou desse jeito? Ué, tá real. Puta que pariu. Isso é que é armadura! Destrua um lacaio, último suspiro, filha da puta, meu. Tá, vamos lá, bora começar. Vou tentar. Pronto. 2. Sete bichinhos desse em barra 1. É, você fodeu. Nossa senhora. 7 bichinhos desse barra 1, né? Vê que a coisa vai
Vai arrebentar aqui, né? Golems são os melhores amigos das meninas. Meio que tem isso aqui, né? Isso é que é armadura. 21. Um lado foi bom, né? Porque isso aí. Aí eu dou uma segurada nesse bichinho dele agora. Ó. Posso jogar aqui, ó. Bem que não, né? Se eu bater aqui 3 aqui, ó. Ah, peraí. Quando morre um bicho dele, ele vai me dando. Peraí, posso fazer isso, ó. Ah, tá certo. Eu tive que pensar um pouquinho mais, gente. Isso aqui foi meio chato. Esse aqui eu tive que dar uma. Porque o jogo ficou meio longo aqui, né? Esse aqui foi chato. Puta, parti pro Jade. Eu vou partir pro puro Jade. Tipo, não tem outro jeito aqui. Não, vai ser. Puta. Pesou a mão agora, hein? Eu tenho que dar uma redução de. Como assim? Gentil. Não faz diferença aí. Infelizmente, eu precisei dos olhos dele. Como assim? Você tem que pensar isso aqui. Você tem que pensar. Teste contra Baran! Barão ou cego? O que esse barão cego faz? O meu, parti pra aqui, ó, pra porrada. Pra porrada. Você não. Leiloeiro lá pro final. Lá pro finalzinho, meu leiloeiro. Vamos ver o que se coça passiva. Gaste toda sua armadura, cause a mesma quantidade de dano a um lacaio aleatório. Tá, um lacaio aleatório, né? Então. Beleza. Isso aqui é bom pra. Armadura, na medida certa. Eu não quero que ele faça muita alarde. Sinto o cheiro de sangue. Eu quero deixar dois isso aqui, ó, tá vendo? Como custa zero? Minha lâmina tá com sede. E agora? Chicada, chicada. Eu tenho aqui 2. Puta, eu não queria deixar esse bicho com um monte de. Mas não tem como tirar aqui 4. Saco. Se eu tivesse um de mana a mais, né? Se eu jogar aqui, tudo bem, dá 2, mas. 2. É, não vai ter muita opção. É só pra não. Primeiro abate. Não sei se deixaria ali, mas eu não quero cada armadura, tá vendo? Descendam os portões! Uff!
ver o que a gente faz aqui, né, filha? Não faço nada, né, porque... Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. O que eu fazer aqui que eu não fiz? Nossa, não tem como... Eu não tenho jogada, né? Tá. São 3 de dano, então eu ainda consigo... Nossa, essa vaca vai ficar com um monte de armadura, assim. Armadura especial! Tá. Ixi, ixi, agora tu consegue descer da caixa, senão. Vamos lá. Aí. Turno 1. 2. Outro 2 aqui. É, eu vou ganhar com você, filho, lá no final, porque eu não vou conseguir. Eu aguento, tranco. Eu tenho que subir meu jale aqui e isso. E tipo. Sei o que Deus quiser. Eu não tenho muita opção aqui. Golem, são os melhores amigos das meninas. Deixa ela jogar aleatoriamente lá. Pronto pra jogar! Eu continuo aqui puxando o Jades. Ei, você quer comprar bolo de fubá? Vou tentar. Morra agora! É, vou pôr o Jade. Tem um monte. Já que você tem uma armadura, filho. Brilhança aqui! Não, provocar não. Uf, quase que eu tamo lavado. Peraí, tem uma coisa aqui. 6. Vai ser moleza. Compre 7/7, né? Aí, capangas, aqui. Puta, nenhum desses aqui é muito bom. 7. Vou deixar aqui só pra poder brincar aqui, viu? Sete. Agora eu vou começar a bater lá nele. Acabou com sua armadura, né? Muito bom, hein? Inteligência, parte. Mas acho que agora pra ele acabou. Ele não vai ter mais. Olha, eu vou invocar já. Golem, são os melhores amigos das meninas. Lá estão eles! Agora, tipo, eu falo pra você: chora-me. Chora, nenê. Acabou. Com o Jade foi certinho isso aqui. Eu penei no comecinho, mas agora... Boa. Segurei bem o jogo aqui. Agora eu preciso de coisa pra dar pinta. Aquele bicho ali da... É a melhor opção. Isso aqui, ó. Recurso baixinho.
Em frente. Ixi, isso aqui é o cara que me põe um monte de coisa pesada na mão. Ainda bem que eu tô com carta rápida aqui. Porque esse bicho, ele é lazarente. Ele vai começar a descer um monte de carta forte. Tess, contra Penhascojo. Tá, é isso aqui, perfeitinho. Veio trouxe até aqui. Tinha uma redonda. Pedra no meio do caminho. Vem mais duas cartas. Tá, deixa eu pensar o seguinte. Eu quero jogar essa aqui, depois turno 3. Eu tenho que ser muito rápido no Jade aqui. Muito rápido. O bosque das bruxas. Eu sei, filho, eu tenho que pôr o Jade aqui. As terras selvagens. Sinto cheio. Ui, é isso? Sério mesmo? Vou deixar ele trocar enquanto eu jogo o Jade. Missão aceita. Primeiro combate. Porque eu não tenho outra opção aqui. Arrasar a terra. Tudo bem, filho. As sementes. Tô vendo aqui o dano que eu tenho. O amor de Hagatha nos deixa mais fortes. Entre por fora. Tá. 3-4. Só pra não tomar um dano aqui. Todos pertencerão. Ele tá com mais um, né? 4. Opa, opa, opa. Esse que eu queria. Venha tentar a sorte. Vamos lá, esse aqui. Eu tenho que ir com esse, certo? São os melhores amigos das meninas. Não quis pôr isso aqui, porque ele vai pôr mais um, né? Ele tem mais quantos? 4. Eu tenho bastante Jade aqui, né? Ah, as terras selvagens. Eu tenho bastante Jade aqui, ó. Eu só vou fazer esse aqui, ó. Letal? 8. Não. Não tenho letal ainda.
então. Falta o que aqui? Aí, beleza. Isso aqui foi cravadinho. Olha essa arma aqui, ó. Eco. Golpe baixo. Ai, meu Deus do céu. Tá difícil aqui, viu? Eu tô com muita magia e pouco lacaio. Deixa eu ver se eu poderia... Alright. Valeu pelo sub. Pelo que for sub, não. Pelo... Quem tá seguindo aí, que eu não vi quem era. Só pensando aqui qual que eu faço. Esse eco também é bom, tá vendo? Só que eu não sei se... É pro comecinho do jogo. E eu vou pegar uma arma aqui pra dar uma... Pra dar uma pensada aqui. Esse aí eu não conheço. Experimento? Experimento? Esse, acho que eu peguei esse cara uma vez só. Esse experimento... Tá difícil aqui, viu? Essa masmorra. Eu achei a masmorra do Coro do Gelo um pouco mais fácil. Isso aqui tá queimando os neurônios. O rastro nos trouxe até aqui. Prazer em assustar. Deixa a arma agora. Vou deixar essa arma aqui. Não sei o que vem pela frente aí. Eu não sei qual que é essa. O que isso aqui tem? O que me ajudou um pouco foi comprar aquela carta, né? Destrua um lacaio aliado e depois compre 3 cartas. Puta que pariu. Ué. E aí, deixa eu jogar. Tomou banho, vira-lata? Tomou banho, vira-lata. Tá, vamos pensar aqui o que eu faço. Tô pensando ver o que esse maneirito vai fazer, né? Porque eu não sei qual que é dele aqui. Tá vendo? Aqui não é a clareira da lua. É, vamos partir pro... Partir pra... Tentar fazer o Jade, né? Vamos ver se eu vou conseguir aqui, porque... Esse aqui vai vir pratinha? É. Vai. Menos mãos aqui. Vamos ver o que eu faço aqui. Bem que isso aqui eu tiro os dois, né? É, ainda consigo colocar mais uma carta aqui, ó. Na verdade eu não tiro dois, só tiro um, né? Mas eu vou tirar... Bater aqui nisso aqui só. Pensei ela destruir essa carta aqui, ó. Destrua um lacaio aliado e depois compre 3 cartas. Ele é bem agro esse daqui, né? Esse aqui é bem agro. Com os 2 de dano no personagem, se ele morrer, invoca um demônio aleatório. Peraí, que se você é um bicho apelão, né? É, vou ter que fazer isso aqui mesmo. Eu quero usar isso aqui com esse, né? Não vai ser muita... É, Jade... Vou jogar um Jade aqui. Esse aqui vai ter que ser... Ah, meu Rony chegou. Vixe. Vamos lá. Tá. Vamos ver aqui que bons que nós temos para hoje, né? 2. Vai ser moleza. Eu tenho que ficar nesse controle de mesa aqui até o Jade subindo, viu? Porque não veio o Jade nada assim para usar, tá vendo? Puta. Tá, esse eu tiro esses. Nossa, ele fica só comprando cartas, 31 cartas e 17.
Vamos lá, agora começar a fazer uma... comprar uma carta. Eu tô achando que eu vou manter isso aqui, ó. Isso aqui tá mais... Obrigado. Isso é interessante, mas eu vou de Jade. Essa arma aqui vai ser só pra poder... Eu não vou usar, não tô, vou usar ela pra... pra fazer combo, entendeu? Porque não vai adiantar. 5, eles... Nossa, o cara tem carta pra caramba. Eu tenho que ficar combando, puxando Jade. Nossa. Não tem como... Tô no 6. Nossa. Nossa senhora. Vou pegar essa aqui só pra dar uma... Tá, eu posso... Deixa eu ver aqui, 3, volta 1, 2... Eu quero usar isso aqui, ó, pra pegar o Jade, ó. Não é por enquanto isso aqui. Ai, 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 vamos ver o que tem nessa carta aqui. Por isso que eu tiro esse aqui com A, entendeu? Deixa eu ver aqui, o que vai vir aqui. Ah, destrua um lacaio depois da comida completa. Umas moedas. Eu consigo tomar aqui 6 de dano, né? 3 de dano aqui, ó, com esse aqui, ó. Ei, acabou a luz. É porque ele tá... Eu não vou deixar... Lá cai aqui, que se... Vou partir pra controlar a mesa. Porque só pra não... Cuidado! Meu Jade, você tá conseguindo ficar grande, né? Olá de novo! Arroba... O que é? Lixo... Qual é o nome? Arroba lixo nível... Não, não, não. É novo aqui? Diga olá. Nossa, o que que ele fez? Filho da puta! Ai, agora ferrou. Puta, um 3/10? E aí? Nossa senhora! Tá. Batendo isso aqui. Nossa, o bicho tá crescendo aqui. Olha o que ele jogou lá, meu. Que lástima. Não mata, não mata meu 5-3, não. Ah, filho de uma faca, mano. Olha isso! Olha isso! Olha isso, José! Pode isso, uma coisa dessa? Caraca, o que tinha o suspiro? Nem sei. Meu, não adianta isso aqui. Caraca, meu. 30? Vai tomar no rabo, meu. Vou provocar aqui. E tipo, meu, vou pôr provocar aqui. Eu não tenho provocar, deixa assim. Enchei de provocar ali na minha mesa. Nossa, é dois, um dano desse aí. Ah, não. Um dano pra somar desse eu tomo no rabo. Nossa senhora. Tchuchuca, quando ficou difícil aqui. Porque esse maledito aqui, ó. Nossa. Eu não sei o que tem aí. Eu não lembro o que tinha. Nossa, vou tomar 30 e... 34 de dano. Ah! Ele não bateu na minha cara? Tem uma chance aqui, hein? Ele não bateu na minha cara. Nossa, eu tenho que fazer o seguinte. 10, 17. Puta, que sorte aqui, ó. Tá, posso fazer isso. Venha tentar a sorte. Volto minha mão.
minha mão aqui de novo. Ok. Esse aqui é um eco. Eu vou tentar não gastar essa carta, entendeu? Só que esse aqui... Não, peraí. Esse eco pode ser muito útil pra mim, entendeu? 5-7. Cuidado! Golem, são os melhores amigos da... Cabe mais um? Não, é, não cabe. 11. Puta merda. Ah, faz. Vou deixar ela aqui. Pelo menos se acontecer alguma coisa, eu tenho. Vou deixar pra comprar cartas aqui. Vamos ver aqui, vai dar. Não tem o letal, né? Se ele não aprontar nada aí, destruir minha mesa. Pensei em destruir minha mesa, por isso que voltava. É, como eu não vou ter... Fazer o seguinte, só pra garantir, né? Só pra garantir aqui o... Opa, fiz besteira aqui, deixa eu tirar isso aqui. Morra agora! Golem, são os melhores amigos das meninas! Dois... Dez... Vou ficar por um, né? Tente de novo. Ah, Mickey... ah não, eu tenho letal, esqueci. É eco esse aqui. É eco. Ele é eco. Como que eu lembrei disso? Fiquei só pensando no Jade aqui. Boa essa aqui, né? É, experimento, vocês me deram um aperto ali, mas... Bom, agora para o final. Tá, vamos ver. Desculpa uma cópia de uma carta do seu deck, repita mais duas vezes. Destrua todos os lacaios, invoque. Então, esse aqui não adianta, porque esse último boss é chato. Talvez isso aqui, ó, eu tenha mais chance com isso aqui, ó. Desculpa, também não, porque eu vou ter carta. Eu descubro uma carta e repito duas vezes. Viro garantia aqui, ó, isso aqui, pra entender por quê, ó. Nossa senhora. Já tenho nesse aqui, né? Vamos de Jade até o final. Se eu sobreviver. Ó, que esse aqui, ó. Ele vai pôr a arma dele, maldita. Eu tenho que ser... Eu tenho que pôr o ponto da caixa pequenininho lá, pra poder ficar segurando. E, lembra no 2 ou no 1? Capitão Calafrio. Foi colocado em espera... Calafrio. Nenhum desses aqui. Achei que estivesse morto. Sim. Então esse aqui eu vou guardar, isso aqui vai ser útil pra mim lá, quando a arma dele é muito forte, porque quando ele bate na minha cara, eu tenho... Preciso provocar... Nossa... Vamos ver as cartinhas que eu preciso aí pra dar uma... Tá, isso aqui eu preciso. Carta cujo suspiro, eu tenho que colocar... Jade... Vou partir pro Jade aqui, eu tenho que ser muito rápido no Jade aqui. Vou terminar o que o meu pai começou. Quer vingança melhor que trazer você pra minha tripulação? Eu tenho que ter bastante bicho provocar aqui. Senão eu vou... Só funciona nas mentes simplórias. Para o fundo do mar. E obrigar ele a bater aqui, né? E não ficar tomando esses danos aqui. Ele vai ficar me batendo até eu acabar. Enxame! Nossa, eu tô tomando dano.
Não posso ficar tomando dano. Canta, eu canto com ela. Mas... Levam tudo, meus docinhos. Eu percebi isso que ele, quando tem um lacaio aqui na mesa, ele começa a não... A não... Esse aí vai ficar só pra... E quebra. Afoguem o barulho das ondas! Levam tudo, meus docinhos! Vamos ver se eu fiz uma boa escolha, né? Porque eu joguei isso aqui, ó. Né? Os segredos. É, minha ideia é que esse segredo aqui fizesse alguma coisa pra me ajudar contra esse lacaio aqui. Vamos ver o que temos aqui. Vai atacar um personagem diferente, vai atacar depois um outro, vai vir um provocar, vai vir... Tá. Bom, isso aqui é me dá uma pequena segurada nesses... Olha, ele tinha 13 de dano, entendeu? Nossa. E vou ter que jogar carta pra caramba aqui. Ataca o 8-8 dele, por favor. Pelo menos não dá com nenhum bicho meu. Ok. Tá. Bom, menos mal aqui. Vamos lá. Vamos lá, o que eu posso fazer? Jade. Então vou ter que colocar no quê? Ah, eu vou no Jade aqui. Porque eu não tinha outra opção aqui. Não sei se eu limpo aqui, ó, porque... Não, eu não vou tomar isso aqui porque eu vou tomar muito dano. É, não tem outra opção aqui. Vou garantir uma limpada aqui, senão... Porque sempre compra essa arma aí. E quando você vai bater 60? Ave! Ai. 9 já. Meu Jade vai ficar grande, filho. Eu falo isso pra você. Aí, tá aqui enfim, tá vindo. Puta, pior que é. Golem, são os melhores amigos das meninas. 47. Opa! Vai perder um monte de carta aí, filho. Vai perder carta pra caramba, porque agora eu vou soltar a favela. É, a favela. É o que eu tinha pra hoje, né? Quando eu vou bater aqui, eu acho que vale a pena deixar esses 8 de dano aqui. Porque ele vai ter que bater num bicho meu, né? Vou deixar ele... Deixa ele se queimar aí. Ótimo. Ó, que veio provocar pra você. Eu tenho veneno aqui, ó. Isso aqui eu vou bater, eu faço questão de bater ele. Aí, ó. Ah, filho. Vamos lá. Já que vai comprar carta? Mas também. Mas compra também, rapaz. E aí, satisfeito em bater ou tomar um de dano ali? Ou puxar um Jade maior? Enxame! 7. Morra agora!
magia, então... Vou tomar saída de dano. É, gente, tudo indica que eu acho que vou conseguir ganhar. Se ele não fizer nenhuma... malabarismo, mas o meu Jari tá bem forte aqui. Desforçar a arma. Eu sabia que esse cone tá. Mas eu tenho como comprar mais caro aqui. Aí... Jade. Vamos ver se vai ser nesse próximo aqui, né? Porque olha a mão dele, ó. Tem 11 cartas ainda. Ele tem que pôr a arma. Ela sempre volta pra mim. É, sempre volta. Agora rouba vidro. 2, 3 de dano. Nossa senhora, isso dói, hein? Filho, é isso que você tem pra hoje? 25? Nunca dá pra poder falar pro cara assim. Ah! Lazarento. 13. Tem que comprar Jade aqui, meu. Não tem outra opção. Que pariu. Ai. Tá, ele vai ter... Eu tenho poesia dos Lakai aqui pra dar uma... Brilhante cromado! 22. Ele comprou uma carta, né? Ele comprou duas cartas. 13. Tá, 35. Ixi. Tá, vamos lá. Na verdade, parece o seguinte, deixa eu ver o que eu tenho aqui na mão. Jade. Uma carta. Eu vou deixar ele, eu vou pôr na fadiga ele. Outro Jade aqui. Três cartas, ele não tem mais carta nenhuma, tá vendo? Tá, então ele só tem só... E vai bater três vezes em mim, né? É. Mas eu... Acabou, né? Porque bate 13 e acabou. Nossa. Vai tomar fadiga pra caramba. Só comprar arma, não tem mais nada lá, filho. Só recebe bater em mim e chorar. Nenhum desses que vale muito. Vai ser moleza. Não consigo mirar. Beleza, pronto. 7 fadiga e já era. Foi difícil esse capitão calafrio, hein? Caramba. Caraca, meu. Bicho, ó. E o bicho fica tinhoso ali, ó. Ele bate e recupera a vida, meu. Tá louco, meu. Doido. Bichinho difícil de ganhar. Esse foi... Nossa, são 7 horas. Eu tenho que buscar minha irmã. Bom, gente, aqui eu vou parar por aqui, isso é rapidinho. Eu tenho que buscar minha irmã lá. Porque aí eu vou continuar com outro personagem daqui uma meia hora eu volto. Esse foi difícil. Acha que os outros se sairão tão bem quanto você? Olha, 51. E aí?
Que? Não deu nada? Entendeu? As coisas dizendo um pau essa porcaria. Eu passei, né, gente? Mas foi? Foi uma vitória? Uma vitória? Que vitória mais sem graça é essa? Ah, tá. Tá aqui, ó. Eu tô com ele já. Eu tenho que ir com todos. Eita. Bom, pelo menos foi com essa rastreadora aí, você viu, né? Jade. Tem que ser Jade e... dobrar a vida ali e... seja Deus quiser. Bom, vou rapidinho lá buscar minha irmã. Daqui meia hora volta aí, eu já começo a jogar de novo aqui. Obrigado que tem quem seguiu aí, quem deu... quem seguiu aí, beleza? Até daqui a pouquinho aí, pessoal. Já volto de novo aí.